E aí, galerinha do YouTube, vocês vamos aqui trazendo os vídeos de hoje, galera. Eu estou aqui, vocês viram que eu não tô tão animado. Eu não tô animado, galera. Eu não tô animado hoje. Eu tô super animado, galera, por causa que eu ganhei um spinner. Spinner, olha o barulhinho dele. Ó, esse aqui não quer ligar, mas acho que dá pra ver, né, que... Pera aí. Dá pra ver, né? Tá brilhando, né? Esse aqui não quer ligar. Tá vendo? Ah, só se apertar. Cadê? Deixa eu ver. Apertando muito vai, mas, né? Quebrou, galera, infelizmente. Mas tem esses dois negócios aqui, ó. Tem esses dois. Por cima da câmera. Ó. Viu? Esse aqui, ó. Legal. E esse aqui. Mas esse aqui... Não quer ir, ó. Viu? Mas vamos lá. Vamos começar. E vamos começar logo com esse truque aqui. Ai, galera, não tô conseguindo. Ah, galera, não tô conseguindo, galera. Ai. Aí depois eu faço esse truque, galera. E vamos lá, né? Então vamos lá. Que truque eu posso fazer? Esse aqui? Consegui. Consegui fazer o truque. Oh, esse aqui, deixa eu ver. Esse aqui para iniciantes como eu. Vamos desligar a luz. Desliga a luz. Agora tá. Que tal de fazer esse aqui? Ai, não consegui, galera. Mas, né, mostrar meu spinner e tal. Então bora lá. O que a gente pode fazer agora? Vamos tentar fazer de novo esse aqui. Oh yeah! Uhul! Então, vocês pensaram que ficaram sem voz, né? Não. Do nada vai ficar sem voz assim. Então, peraí. Bosta. Nossa! Ligou sozinho. Deixa eu mostrar, galera. Peraí. Ligou, não tinha ligado, tá vendo? Perto, caramba. Quase, galera. Tô olhando pro espelho, não dá pra olhar pra câmera, né? Ai! Não machuquei não, tá? Galera, vamos tentar fazer um negócio aqui, ó. Ai. Não dá. Não dá pra fazer isso.
Então bora tentar fazer aqui? Não, isso é um truque. Essa bobagem. Então bora tentar fazer... Ah, já sei que truque. Você faz assim e... Ai, meu Deus. Mais um truque feito. Agora só falta esse aqui, galera. Bora. Eu consigo, tipo, pegar ele assim, mas eu não consigo, tipo, pegar ele assim certinho. Muito difícil. Ai, meu Deus, não caiu no chão. Caiu no chão. Caiu no chão. Agora liga, liga e liga. Não, esse aqui não funciona já. Muito tempo não funciona isso aqui, coitado dele. Fazer o que, né? Nasceu com deficiência. Isso aqui já liga, ó. Pá, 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 pá. Pode bater nesse aqui, ó. E ainda vai, então guerreiro. Mas esse aqui não. Esse aqui nasceu com deficiência. Esse nasceu com deficiência. Bom, nasceu com deficiência esse aqui. Bateu a cabeça. Nasceu, pá! Bateu a cabeça. Morreu. Tá, bora agora. Bosta, mano. Não! Novamente caiu no chão, galera. Gente, peraí, rapidinho. Peraí. Pronto. Agora eu não tô muito perto do chão, né? Então não tem perigo nenhum, né? Merda. Não! Não! Liga! Quer dizer, liga! Ih, caiu pro lado aqui. Galera, acho que eu vou encerrar o vídeo sem ter feito esse truque. Mil desculpas, mas... Valeu!